Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui, mano, trazendo mais um vídeo aqui de novidades do Free Fire, cara. Quer dizer, não é tanta novidade assim, mano, mas é que eu queria compartilhar com vocês aí essa alegria muito bacana que eu tive aqui, que foi conseguir finalmente completar todo o passe de Elite aqui, ó, galera. Olha só, completei tudo, mano, e foi na raça, mano, não foi comprando emblema não, viu? Não é que nem muitos youtubers por aí que saem comprando emblema não, a gente conseguiu, foi na raça, 250 emblemas. E agora, mano, aí apareceu aqui, né, pra reivindicar o baú, mano, que é a caixa bônus, né, o baú exclusivo do passe de Elite. Se liga só, como é que funciona, ó, taxa de drops 2%, tarará. Quando você abrir ele aqui, ó, quando você completar o seu passe aí, o que é que vai acontecer? Você vai, aqui dentro desse baú, pode ter um desses itens aqui, ó, pode ter um cubo mágico, pode ter essa skin da moto muito massa aqui, ó, que é a Hidra Flamejante, que é a que eu quero tentar conseguir. Mas ultimamente, do jeito que eu tô tão sortudo com a Garena, mano, é capaz de eu não conseguir pegar essa skin aí dessa moto, mano. Mas a gente vai tentar, né, velho? É um baú só, é uma única chance. Se eu conseguisse, cara, seria bom demais, né? Aí também tem aqui a personagem Caroline, eu já tenho, né? A vantagem desse baú também, cara, assim como também aquele evento que tem ali da troca, dessa skin que eu tô usando aqui, inclusive, a vantagem dele é que o item que você já tem não vai repetir, tá? Então, ó, por exemplo, aqui, ó, esse emote aqui, ó, eu já tenho, então não vai repetir. O gato noturno eu ainda não tenho, capaz de vir ele. O pacote smoking eu também não tenho. Esse aqui eu acho que eu tenho, acho que tá faltando só a caveira, a máscara e o sapato. Não, acho que só a máscara que eu não tenho, beleza? É, essa skin do gatinho também eu não tenho. E aí, é claro, né, ticket arma royale e ticket diamante, mano. Aí vai depender do que vai dar sorte, né? Mas como eu disse, né, eu quase não tenho sorte, então não sei não, hein. Vamos lá, vamos reivindicar, queria compartilhar com vocês, espero que vocês me deem sorte. Vamos lá, e atenção, baú exclusivo do passe de Elite, parabéns. Vamos abrir ele e, minha nossa senhora, Garena, Garena, Garena abençoada. Deixa um like aí, pessoal, pra motivar, porque tá difícil, mano, tá difícil. Ok, consegui um ticket diamante, mano. E agora, o que que acontece? Uma vez que eu já consegui ele, vamos voltar aqui, ó. Se eu conseguir mais 25 emblemas, eu vou conseguir ganhar outro, mano, tá ligado? Então agora é em busca de mais 25 emblemas pra conseguir. Eu posso, se eu fazer igual a maioria dos youtubers, gastar 750 diamantes e comprar outro logo aqui, ó. Mais 25, mais 25. Vamos ver qual o máximo que vai dar aqui, ó. 25, 25 seria 50. No caso, comprar duas daria 1.500 diamantes, não compensa não, melhor a gente fazer as missões mesmo que ainda tem. Eu ainda tenho missões para ser cumpridas aqui ainda, ó. Ainda tem algumas missões aqui, ó, no Elite, ainda falta essa aqui que vai me dar 8 pontos. E falta essa aqui que vai me dar 5. Então com nada eu ainda tenho 13 pontos, fora o diário, né? Que por dia são 5 pontos. Então vai demorar um pouquinho, mas eu vou conseguir aí mais outra caixa daquela ali pra gente tentar abrir novamente e quem sabe conseguir. Enquanto isso, ó, Garena, se tu tivesse na minha frente, eu ia fazer isso aqui contigo, ó. Uia! Mas valeu, galera. Comenta aí se você já conseguiu pegar ali aquele baú e o que veio no seu baú, beleza? Então é isso aí. Eu sou Marcela Pontes. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e se não for inscrito. E é nóis. Então fiquem todos com Deus. Fui!